em Primavera do Leste, uma mulher foi esfaqueada nas costas e nos olhos pelo mozão, pelo companheiro dela. Ao vivo, Giovanni Júnior, o do chapéu, tem mais informações. Eu amo e posso chuchar você. É isso aí, Didi. Se isso se chama amor, que tenha que mudar os adjetivos aí e até mesmo o vocabulário utilizado, porque a Luziane da Silva Aguiar, de 39 anos de idade, ela sofreu perfurações na região dos olhos e das costas após o seu marido, há 4 anos de convivência, com o nome de Joaquim Sebastião de Souza Neto, de 47 anos de idade, ele acabou tentando contra a vida dela no município lá de Primavera do Leste. Lá, a 240 quilômetros de Cuiabá, nesse município, a Polícia Militar e a Polícia Civil estão em busca de informações e à procura desse homem que tentou contra a esposa. 4 anos convivendo juntos. Nossa equipe de reportagem conversou com o filho dela, o Carlos, que vai explicar como tudo aconteceu, passo a passo, desde o início da tentativa de feminicídio até a saída dela do hospital. Na tela. Nós estava todo mundo reunido na casa da minha mãe, comemorando um chá de panela meu. Estava todo mundo normal, todo mundo de boa, tranquilo. Foi uma janta que nós fizemos em casa mesmo. E finalizando ali, cada um foi para sua casa, a gente foi para casa e ela ficou só, mais ele. E ele esperou todo mundo sair e fez essa loucura aí. E um amigo nosso ia passando na hora, socorreu e ele tentou acertar também o rapazinho a golpe de faca. Aí viu que o rapazinho também se feriu. Aí ele pegou e fugiu e o rapazinho prestou socorro. Chamou a polícia e o SAMU. O Joaquim Sebastião, de 47 anos de idade, é um foragido. Só pela narrativa do filho aí, a gente pode considerar que precisam ajudar a Polícia Civil e Militar a encontrar o Joaquim. Tentou contra a esposa de 4 anos, acertando os olhos, a região das costas, e depois tentou contra outra pessoa que também queria ajudá-la para que cessasse aquela tentativa de feminicídio. Mas quem vai explicar para a gente sobre essa procura, sobre o registro do boletim de ocorrência, é o Tenente Coronel Cleiton, comandante da Polícia Militar na região. Na tela. Trata-se de uma situação de violência doméstica ocorrida no bairro Tuiuiú, por volta das 3h50 da manhã, onde tivemos aí o acionamento da guarnição através do 190, informando de um caso de agressão, né? A agressão familiar aí. A guarnição deslocou até o ponto indicado, o endereço indicado, onde identificou a vítima no interior de sua residência. Verificou-se que a mesma possuía 3 lesões provenientes de golpe de arma branca. Foi acionado aí o serviço de emergência, né, o SAMU, para estar fazendo a condução desta vítima aí para a unidade de pronto atendimento, para que recebesse os cuidados médicos. Segundo a testemunha, que também estava presente no local, ela ouviu o barulho, né, a confusão na casa do vizinho, e entrou na residência, onde o marido aí havia efetuado esses 3 golpes contra essa vítima, né, os golpes pegaram nas costas, e ele impediu, né, que o marido viesse aí a consumar o ato do homicídio, né, acionando a guarnição. A Polícia Militar, após prestar o socorro, realizou diligências, porém não obteve êxito em localizar esse cidadão aí que praticou este ato. Né. Foi registrado o boletim de ocorrência, entregue para a Polícia Judiciária Civil, que dará continuidade aos trabalhos de investigação, né, para realizar a captura deste indivíduo. Para você que é de Primavera do Leste, Poxoréu, região da zona rural e que pode colaborar com o trabalho da Polícia Militar e também da Polícia Civil, denuncie. O nome desse homem é Joaquim Sebastião, 47 anos de idade. Ele é procurado após tentar matar a própria esposa, a qual estava convivendo há 4 anos, e os golpes de facada acertavam a região dos olhos. Era muita raiva na hora,
não sabemos se tem algo que possa justificar, mas de qualquer forma, ele é um criminoso e precisa ser detido. Edivaldo?